Oi galera, eu sou Giane Catarina, musa oficial do som automotivo, e tô aqui para mandar um abraço pro meu fã e um rapaz querido que divulga muito o meu trabalho, Marcos Pesadinha. Um abraço e obrigado pelo carinho sempre. E quem olha, eu tô com ciúme. Quem olha, por favor. Quem olha. Chama de malandra, ela vai se apaixonar. Paredão James, Giane Catarina, musa oficial do som automotivo.